nome é Maria Teresa Barbosa, eu sou de São Paulo, Brasil, tenho 54 anos e desde adolescente, início de adolescência, tenho uma busca pelo sentido espiritual da minha vida, né? Da vida da minha família, da vida planetária, enfim. É, tudo que de um tempo para cá, mais notadamente de uns 10 anos, a gente passou a chamar de missão de alma, missão de vida, propósito de vida, e que nós vimos aí com diversos especialistas, desde filósofos, psicólogos, coachings, espiritualistas, falando a respeito disso, quânticos ou não, né? Eu sou psicóloga. Tenho mestrado pelo Instituto de Psicologia da Universidade de São Paulo. E de um tempo para cá tenho me conectado muito mais ainda, de forma mais acirrada com esse tema. E hoje é dia 9 de junho, né, 2020. É um ano que a gente quer resetar, né, e passar. Como nós temos brincado, né? Reinstalar o software no hardware planetário, porque tudo bastante complicado, mas esse é o fluxo, né? Vamos seguindo o fluxo, sempre com bastante honra de ter conhecido bem no início dessa fase de isolamento social aqui em São Paulo, ou no Brasil, né? Por acaso, ou seja, nada acontece por acaso, a gente sabe disso, mas cheguei numa live da Michelle Vernier, de quem eu de verdade nunca tinha ouvido falar, e cheguei ao canal dela SOS por Gaia, numa live em que tinham muitos participantes e eu acabei parando ali, fiquei assistindo alguns assuntos que eram interessantes e ouvi a chamada para o curso Criadores de Mudanças, que ela então iniciou logo, né, nesse período de início do isolamento social aqui, e que foi ali por volta de 22 de março. E isso foi extremamente importante, né, que nós nos conectamos de uma maneira muito, muito amorosa. Eu até brinquei já com algumas pessoas do grupo, com uma das ideias da Michelle, que é formar projetos para o que a gente pode fazer para ajudar o planeta Terra a passar por essa fase, né? Mesmo que seja uma coisa minúscula, porque nós sabemos do efeito borboleta, né? Um bater de asas de uma borboleta pode repercutir de forma muito intensa no planeta todo. Isso é uma alegoria que eu costumo usar já há muitos anos. E a Michelle é uma mãezona, né? Ela é uma querida, uma amada por muitos de nós ali nessa egrégora. Eu brinco com o grupo, que algumas pessoas do grupo, que eu sou a mais 3D ali do grupo, né? E embora eu já tenha estudado algumas coisas já desde há muito, como florais de barra, radiestesia. No entanto, eu não aplico isso de forma terapêutica, né? Eu não trabalho especificamente com terapias orgânicas. E eu, em 2005, tive a passagem de minha mãe e eu escrevi para ela uma poesia que se chama Luz, eu vou ler para vocês, e que eu de fato desejo para todas as mães do planeta todo, mas especificamente quero dedicar aqui para minha mãe e para todas as mães do nosso grupo de Criadores de Mudanças, nesse momento tão especial em que nós de fato vimos formando uma família desde do início desse primeiro módulo do curso de Criadores de Mudanças. Então,
vai aqui para todas vocês, mamães criadoras de mudanças. A primeira mudança que vocês criaram, certamente, foi ter aceitado com muita honra essa missão, né, de se tornarem mães. Vai para vocês, então. A poesia se chama Luz. Luz não é prerrogativa dos seres celestiais. É para quem precisa estar cumprindo passos, avançando metas, deixando para trás os erros. Luz é uma verdade que vem dos olhos de Deus. Por isso queima e dói. Luz é para você, que chora, que tem medo, que se sente só. A luz de Deus te abraça e te fortalece, mesmo quando você não vê, não consegue sentir. A luz de Deus te guia ternamente os passos. Deus é a sua luz, jamais te deixa só. E é isso, nos Criadores de Mudanças nós temos e sentimos Deus em nós e na nossa egrégora de diversas formas, com os trabalhos que cada um dos terapeutas do grupo de Criadores de Mudanças fazem. Trabalhos com cristais, trabalhos com florais, trabalhos com a pineal, com a DMT, trabalhos com a psicologia mais clássica, trabalhos com essa amorosidade da Michelle, com o seu canal SOS por Gaia, e todos nós por Gaia, o que é muito emocionante, né? Então nós dividimos as aulas da Michelle com muito carinho, as participações são muito interessantes e eu de verdade sou a que menos participo, a que menos falo, mas é que eu leio a mensagenzinha no WhatsApp da Michelle e me coloquei nesse grupo, né, de antes de falar, ouça. Então eu tenho ouvido muito todas esses criadores de mudanças que estão ali no nosso grupo da Michelle Vernier, na nossa egrégora. São encontros maravilhosos e nós temos algumas ideias para colocar em andamento com pessoas aqui do Brasil, de vários estados, como pessoas de Portugal, todas pessoas lindas, cada uma com o seu propósito de vida, cada um com o seu propósito, a sua missão de alma. E todos nós, com muito carinho, vamos prosseguindo aí. E eu penso que sou uma criadora de mudanças e gostaria de convidar você que está aqui nos ouvindo agora no canal da Michelle, SOS por Gaia, a vir a ser também um criador de mudanças, porque você vai se sentir muito bem, tenha certeza disso, com muita amorosidade. E eu deixo então o meu coração, como diz sempre a Michelle, com muito carinho. Namastê.